Nesta quarta-feira, dia 14 de setembro, estavam na pauta da Comissão de Constituição e Justiça da Câmara, a CCJ, três projetos de leis complementares ao Plano Diretor do município. Para o vereador Mauro Rubem, foi aprovado o pedido de vista à matéria que trata do estudo de impacto de vizinhança. Outro projeto, relativo à transferência do direito de construir, foi retirado de pauta pelo presidente Henrique Alves pela ausência de relatório. Mas depois, o vereador Paulo Henrique da Farmácia foi designado relator. O projeto foi entregue às nossas mãos agora cedo. Nós vamos passar para toda a equipe jurídica para analisar o projeto, para que a gente possa dar encaminhamento na próxima quarta-feira, porque é um projeto de interesse de toda a sociedade goianiense e a gente tem a celeridade para dar nele. A terceira matéria foi aprovada. Trata da regulamentação das atividades econômicas na cidade. O texto traz um conjunto de atividades nos mais diferentes setores da agricultura, pecuária, serviços e indústria e condiciona a instalação dos estabelecimentos desses ramos no município ao cumprimento de critérios para assegurar: primeiro, o respeito aos limites impostos pelos diferentes graus de incomodidade definidos no plano diretor. Segundo, o cumprimento das características da área onde serão instalados. Se em áreas de adensamento básico, com maior controle de ocupação. Se de ocupação sustentável, com característica de preservação ambiental. Se em áreas adensáveis ou de desaceleração de densidade, com menor controle de ocupação. Esse projeto, ele teve um relatório do vereador Bruno pela aprovação do mesmo e foi aprovado pela unanimidade dos vereadores aqui da Comissão de Constituição e Justiça. Esse projeto, ele está aprovado, né? Ele será encaminhado hoje ainda para o plenário da casa e amanhã estará apto à votação. Esta é a primeira matéria aprovada na CCJ de 12 leis complementares do Plano Diretor de Goiânia. Até agora, seis já chegaram à Câmara. A ideia é nós aprovarmos eles o quanto antes, né? Até para que dê segurança jurídica para aquelas pessoas que querem empreender, que querem investir, abrir a sua empresa ou construir a sua residência, a sua casa aqui no município de Goiânia. Então, os vereadores, eles têm consciência da importância desse projeto e estamos aguardando os demais também, são 12 no total, para assim que chegar, nós vamos analisar, claro que dentro do regimento, né, ouvindo a população, dando toda a transparência que é necessária em projetos complexos como esse, mas da mesma forma, entendendo a urgência e a necessidade de dotar o município de segurança jurídica quanto ao cumprimento do novo plano diretor. Câmara Municipal de Goiânia, a voz que vem do cidadão.